Olha quem está chegando com essa cara de que tá tudo bem. Eu tô aqui, juro, há 10 minutos e eu já tô morrendo. Tô fazendo um treino de glúteo há 10 minutos. Já acabou, né? Só que não. Eu já morri. A legendária hoje aqui, ó, comigo. Já tô morrendo já. Sério. Mentira, tá nada. É só cena, não tá nada. Super, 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 super.